Celso Vitória, o maior canal do Vitória no YouTube. Aí, torcida do meu Leão, vou estar revelando agora o novo uniforme. Vou abrir aqui essa caixa. Camisa linda, hein? Nosso manto, hein? Que isso, rapaz. Muito lindo, hein? Isso aqui é a tradicional e a branca. Ficou linda também, hein? Ficaram lindas as camisas, hein? Show! Não é inscrito? Então o que você está esperando? Inscreva-se em nosso canal agora mesmo e deixe o seu like para esse vídeo. Canal Sou Vitória, o maior canal do Vitória no YouTube.